Será?
Viste, havia alguma vista mais fixe? Não. A zona por onde nós fomos da outra vez é aquela onde faz aquela baciazinha ali. Ok. Marcha atrás. Assim não via. Já não foi o dia. Ele faz tudo por nós, não te preocupes. O meu medo não é falta de confiança nos teus skills de condução. Então. Pelo amor de Deus. Não é por ser o carro que está a fazer tudo que me dá menos, que me dá mais segurança. Mas tem animais aqui? Sim, isto é cabras. Também há cabras por aqui. Okay. Cuidado que ainda não vi nenhum. Porque eu estou a ver as pegadas. As pegadas nos carros.
São as cabras montesas. Eu não posso olhar para a frente. Tem que olhar para a frente para ver se vem algum carro, não? Eu não posso olhar para a frente. E olha. Ai meu Deus. Já vamos. Isto não está a travar. Então está a diminuir a velocidade. Ok, ele pôs assim, mas é melhor ir a 4. O máximo que nos pode acontecer, acho que ela é mais rápido. Não sei se quando chegar lá em baixo vou falar contigo. Se vou apanhar um Uber e vou direitinho para casa. Para casa não, fala, só vou ao Waldorf Astoria e pago o teu cartão de crédito. Que é diferente do teu. Isto é que eu pago, isto não sou eu. Passo lá 2 dias, hoje estou a torrar dinheiro para o SPA. Para me tirar destas obrigações. Não, temos que ir a fazer peso para a traseira.
Ok. Não era o teu negócio também? Meu não. Nunca fiz parte do negócio. Depressa. Ai, eu sinto muito. Agora temos que sair daqui, não é? Isto me parece estar a travar. Foi, nota-se. Estás a pôr mais? Não se pode travar muito, senão ela esvala. Tem que se deixar um equilíbriozinho. Não me tentes distrair. Olha outro, ou é mesmo? É mesmo, está a subir. Se quer assim cruzada com um cão. Se calhar. Olha outro, aquela é cruzada com uma vaca. Está uma aqui em cima já. Parece um terrier aquela. Thank you.